Oi, pessoal. Essa é mais uma aula da disciplina de projeto e análise de algoritmos. E a gente inicia agora o tópico sobre algoritmos que são concebidos pela técnica de divisão e conquista. Esse tipo de algoritmo consiste de resolver um certo problema, fazendo com que esse problema seja visto como um conjunto de subproblemas que não se intersectam, que devem ser resolvidos recursivamente, e então as soluções desses subproblemas devem ser combinadas. O passo em que o problema é dividido em subproblemas que são devidamente resolvidos de maneira recursiva é chamado de divisão. E o passo em que as soluções deste subproblema são combinadas para obter uma solução para o problema principal é chamado de conquista. Tá bem? Então a gente vai dar uma olhada, em alguns exemplos de problemas que podem ser resolvidos por divisão e conquista. Ou seja, a gente vai dar uma olhada em alguns problemas cujos algoritmos para sua resolução podem ser concebidos a partir dessa linha de pensamento de divisão e conquista. A gente lembra que para essa parte da disciplina a gente vai utilizar o livro do Papa Dimitrio, o Algorithms, dado que ele tem alguns problemas mais elementares. Então, eu acredito que para uma abordagem mais introdutória, a forma como o Papa Dimitrio lida com a apresentação desses problemas é mais adequada do que a forma como o Cormen lida, tá bem? Então, a gente vai começar com o nosso primeiro problema, que é o problema da multiplicação. Nesse problema, a gente recebe dois inteiros e gostaria de calcular a multiplicação desses dois inteiros. Ora, isso não parece ser um problema que deva ser abordado algoritmicamente, afinal, a multiplicação de dois inteiros seria resolvida por uma instrução assembly, mas na verdade, isso seria apenas para inteiros de precisão fixa, inteiros de 64 bits ou inteiros de 32 bits. Essa técnica de multiplicação que a gente vai estudar, ela é mais adequada para inteiros com precisão arbitrária, ou seja, inteiros que não cabem numa palavra, da arquitetura que se utiliza, né? Ou seja, inteiros que não cabem num registrador, tá bom? Pois bem, a nossa primeira observação é o seguinte: quando a gente multiplica dois números complexos, o número a mais bi multiplicado pelo número c mais di, uma distribuição nos dá a seguinte expressão. E nessa expressão, a gente pode observar o seguinte: para realizar a multiplicação de dois números complexos, seria necessário realizar quatro multiplicações de números reais. Afinal, a gente está admitindo que A e B são números reais, assim como C e D. No entanto, se a gente tomar um pouco mais de cuidado, a gente vai perceber que, na verdade, a gente não precisa calcular quatro multiplicações para obter o valor dessa expressão. Essas duas multiplicações serão necessárias. E se a gente observar a expansão de
A mais B multiplicado por C mais D, a gente vai ver que isso é igual a justamente BC mais AD mais AC menos BD. Tá bem? Então aqui a gente tem o seguinte. Na verdade, é essa expressão que a gente não precisa calcular diretamente, desculpe. A gente calcula essas duas multiplicações, AC e BD. O resultado da distribuição dessa expansão pode ser colocado de tal forma com essa expressão em destaque no lado esquerdo da equação. E aí a gente observa o seguinte. Para computar essa expressão, a gente precisa realizar três multiplicações: esta, esta, que vão poder ser reutilizadas no lado direito, e por fim, esta expressão, que envolveria duas multiplicações, ela pode ser computada com uma multiplicação a mais. Afinal, a gente faz essa multiplicação e dela subtrai essa multiplicação que já foi realizada e esta outra multiplicação que já foi realizada. Daí a gente consegue obter o resultado destas duas multiplicações somadas, o resultado dessa expressão, a partir de uma, duas multiplicações que já haviam sido realizadas anteriormente e de uma terceira multiplicação, a partir da qual a gente vai subtrair o resultado das multiplicações anteriores, obtendo assim o resultado dessa expressão. Ou seja, apesar da distributiva indicar a princípio que a gente precisa resolver quatro multiplicações para obter o resultado da multiplicação desses números complexos, na verdade, utilizando esta observação, a gente percebe que só é necessário realizar três multiplicações: esta, esta e esta. Subtraindo essas duas multiplicações do resultado dessa, a gente obtém o resultado dessa expressão, que custaria, em termos de multiplicações, duas multiplicações para ser calculadas. Tudo bem. Então a gente entende que existe uma certa melhoria que pode ser feita na multiplicação de números complexos. E como que isso pode ser aproveitado para a multiplicação de inteiros? Pois bem, quando a gente tem dois números inteiros, x e y, eles podem ser imaginados como sendo representados de forma binária. Aqui a gente teria os primeiros bits, os bits da primeira metade da representação de x, ou seja, os bits mais significativos. E aqui a gente teria os bits da segunda metade da representação de x, ou seja, os bits menos significativos. Analogamente, a gente tem yl e yr. Ora, como xl são os bits mais significativos, a gente vai pegar o inteiro representado apenas por xl e vai multiplicar esse inteiro por 2 elevado a n sobre 2, justamente para representar esse shift, indicando que xl vai ter uma quantidade de bits nulos à sua direita, e esses bits nulos à sua direita vão ser preenchidos quando a gente fizer a soma com xr, que são justamente os bits menos significativos de x, ou como escrito de forma algébrica, xr é o inteiro correspondente aos bits menos significativos de x. Então aqui a gente consegue representar o inteiro x como a soma de dois inteiros. A mesma coisa se aplica a y. Tudo bem.
Então, se a gente tem essas representações de x e y, e utilizando esse particionamento das representações, essa divisão das representações binárias, a gente consegue escrever algebricamente x e y dessa forma, a gente gostaria de verificar a multiplicação xy. Quando a gente faz a multiplicação xy, a gente pode substituir x por essa expressão e y por essa expressão. Então, o que a gente precisa fazer agora é calcular a distributiva. Esse termo multiplicado por esse termo resulta em 2 elevado a n xl yl. Depois a gente vai ter 2 elevado a n sobre 2, que vai multiplicar xl yr e xr yl nessa parte da expressão, e por fim, esse termo multiplicado com esse termo, que resulta em xr yr. Então aqui a gente tem uma situação análoga à situação dos números complexos. A gente observa que a distributiva nos diz que é necessário calcular quatro multiplicações para que a gente obtenha o resultado dessa expressão. Seria preciso calcular xl, yl, xl, yr, xr, yl e, por fim, xr, yr. Mas utilizando o mesmo artifício que foi obtido aqui, a gente sabe, na verdade, que para calcular o resultado dessa expressão, são necessárias três multiplicações e não quatro. De toda forma, admitindo a princípio que são necessárias quatro multiplicações de fato para calcular o valor dessa expressão, a gente poderia representar o número de multiplicações necessárias para essa conta utilizando uma relação de recorrência, ou seja, T de n, o número de multiplicações necessárias para obter a multiplicação de dois números de n bits, seria 4 vezes T de n sobre 2. Afinal, a gente sabe que xl, yl, a gente sabe que xl e xr, que yl e yr tem n sobre 2 bits. E cada uma dessas multiplicações, cada uma dessas quatro multiplicações, é uma multiplicação entre números de n sobre 2 bits. Então a gente tem multiplicações entre números com n sobre 2 bits e a gente tem quatro dessas multiplicações. Após essas multiplicações terem sido computadas, o que nos resta fazer são algumas operações de soma e outras operações lineares de shift, que são essas multiplicações por potências de 2. Então, após as multiplicações terem sido realizadas, é necessário que a gente consolide o resultado fazendo alguns shifts de bits e algumas somas. Isso acarreta num custo linear. Como a gente já estudou o Teorema Mestre, não vai ser difícil a gente perceber que essa relação de recorrência, quando simplificada, ela nos fornece, a gente pode fornecer para ela um bound assintótico O de n ao quadrado, tá bom? Ou seja, essa forma de multiplicação ela é quadrática no número de bits. Mas aqui a gente vai utilizar o mesmo truque que a gente utilizou. Deixa eu ver se eu consigo colocar os dois ao mesmo tempo na tela. Acho que tá ok.
Aqui a gente vai utilizar. Aqui a gente vai utilizar o mesmo truque que a gente observou para números complexos. Ou seja, essa expressão bem aqui. Essa expressão bem aqui. Essa expressão. Ela não precisa ser computada como duas multiplicações. Dado que a gente tem feito essa multiplicação e essa segunda multiplicação, a gente precisa de uma terceira multiplicação e do resultado das duas multiplicações anteriores para obter o resultado dessa expressão. Daí, essa terceira multiplicação, ela nos poupa de realizar duas outras multiplicações. Tá bem? Então, utilizando essa expressão, a gente sabe que na verdade são necessárias três multiplicações. Daí a gente tem essa nova relação de recorrência, evidenciando o uso de apenas três multiplicações. Bom, pelo teorema mestre, a gente vai mudar o expoente do nosso polinômio n para log 3 na base 2. E log 3 na base 2 é algo próximo de 1,59. Então a gente consegue uma redução de um fator polinomial ao utilizar esse truque que nos permite economizar uma multiplicação no nosso algoritmo recursivo. Assim a gente sai de um cenário em que a gente tem uma multiplicação quadrática e a gente vem para um cenário em que a gente tem uma multiplicação que custa n elevado a 1,59. Tá bem? Aqui a gente tem o algoritmo multiply escrito em pseudocódigo. A gente recebe os números x e y, que são positivos inteiros representados de maneira binária. A gente toma n como sendo o maior número de bits entre x e y. E o nosso caso base é se os nossos números x e y têm um bit apenas, a gente faz a multiplicação direto. Caso não, a gente faz aquela divisão que a gente já havia falado, né? XL sendo inteiro com os bits mais significativos e XR sendo inteiro com os bits menos significativos do inteiro X e a mesma coisa para Y. Então a gente calcula três multiplicações. A primeira, XL, YL. A segunda, XR, YR, e a terceira multiplicação, aquela multiplicação que vai nos permitir economizar uma multiplicação. Então, após a gente ter esses três resultados, a gente retorna esse valor, tá bom? Que corresponde à distributiva das duas multiplicações. Só que trocando aquela expressão que envolve duas multiplicações por P3 subtraído de por P3 com a subtração de P1 e P2. Tá bem? Então esse é um algoritmo recursivo para a multiplicação e eu acredito que vale a pena a gente falar um pouco disso aqui. Isso aqui é muito extremo, né? Claro, teoricamente faz sentido. Mas, se você de fato está implementando multiplicações de números binários com precisão arbitrária, o seu caso base não deve ser um bit de representação. Se você está lidando com uma arquitetura de 64 bits, é natural pensar que o seu caso base vai ser 64 bits ou menos de representação. Tá bom? Então, o seu caso base na prática
ele não deve ser tão estrito. O seu caso base, na prática, deve ser a quantidade de bits numa palavra da sua arquitetura. Tá bem? Eu acho que ele até fala isso aqui. Ele evidencia como que se faz a árvore da recursividade, né? Quando você está multiplicando esses dois números, você vai quebrar aqui na primeira metade e na segunda metade, assim como aqui você vai quebrar na primeira metade e na segunda metade. Na verdade, na segunda metade. E em seguida vai realizar as três multiplicações do nosso algoritmo recursivo, cada uma dessas multiplicações envolvendo números inteiros cuja representação binária tem metade do comprimento dos nossos números de entrada. Pois bem, a gente vai ver também nessa aula o algoritmo merge sort, um algoritmo de ordenação que consiste da divisão da sua entrada, né? Um array que deve ser ordenado, que precisa ser ordenado durante o algoritmo. Esse array ele é dividido na sua primeira e na sua segunda metade. Cada uma dessas metades é ordenada recursivamente pelo merge sort e em seguida essas metades ordenadas são combinadas, são conquistadas, né? Com uma rotina auxiliar que, a partir de dois arrays ordenados, consegue produzir um novo array ordenado. Então vamos dar uma olhada em como se dá o merge sort. Bom, o merge sort recebe um array indexado de 1 a n. Aqui a gente tem uma descrição da entrada e a saída deve ser uma versão ordenada do array, ou seja, o merge sort ele deve permutar os elementos do array de tal forma que esses elementos se encontrem na sua ordem. Caso o merge sort receba um array com mais de um elemento, esse array não pode ser dito ordenado. Caso o merge sort recebesse um array com exatamente um elemento, esse array estaria trivialmente ordenado. Mas, quando ele recebe um array com mais de um elemento, ele faz o seguinte: ele ordena recursivamente a primeira metade do array e a segunda metade do array, e uma vez que ele tem essas duas metades ordenadas, ele combina essas duas metades ordenadas de tal forma que elas produzam um array ordenado que contenha todos os elementos do array original. Caso n seja exatamente igual a 1, o array já se encontra ordenado e a gente apenas retorna o array. Aqui a gente tem um exemplo do merge sort sendo observado de uma maneira bottom-up, né? Mas a recursão ela é feita top-down. Então, se a nossa entrada for esse array, ele é dividido em duas metades. Esse array também é dividido. Na verdade, se a nossa entrada for esse array, ele é dividido em duas metades, essa em destaque e os elementos restantes, que por sua vez também é dividida em duas metades, essa em destaque e esta outra, que por sua vez também é dividida na metade. Até que a gente chegue em todos os casos base, né?
em todas as ramificações da recursão, a gente chega no caso base, ou seja, a gente chega no tratamento de arrays com um único elemento. Todos esses arrays estão trivialmente ordenados, então a gente pode combiná-los. O 10 e o 2 formando o array ordenado 2, 10. O 5 e o 3 formando o array ordenado 3, 5. E assim por diante. Aqui a gente tem dois arrays ordenados e, portanto, também podem ser combinados. Aqui a gente observa que o 2 é menor que o 3, portanto, o 2 vem antes do 3. Em seguida, a gente observa que o 3 é menor que o 10, portanto, o 3 vem antes do 10. Depois, a gente observa que entre o 10 e o 5, o menor elemento é o 5. E como esse array já tem todos os seus elementos tratados, a gente observa que resta apenas o 10 no primeiro array e ele é colocado no final do array resultado. A gente tem um procedimento idêntico para a combinação desses dois arrays, e no fim a gente tem o array ordenado. Aqui a gente tem o algoritmo merge, ou seja, a parte da conquista do merge sort, que recebe dois arrays que já se encontram devidamente ordenados. Caso merge receba um dos arrays com nenhum elemento, ele apenas retorna o outro array. Então, para a sua continuação, o merge é definido de maneira recursiva. Caso o primeiro elemento do array X seja menor ou igual que o segundo elemento, na verdade, que o primeiro elemento do array Y, então o primeiro elemento do array X deve vir primeiro, seguido dos demais elementos do array X combinados com os elementos do array Y. Caso contrário, caso o primeiro elemento de Y seja menor que o primeiro elemento de X, então é o primeiro elemento de Y que deve vir primeiro, seguido da combinação dos elementos de X com os elementos de Y do segundo em diante. Tá bem? Essa escrita do procedimento merge, ela está bastante funcional. Ela é o que se espera se encontrar em linguagens como Haskell. Mas nos meus repositórios a gente também tem uma implementação da função merge de uma maneira mais procedural, com alguns laços de repetição escrita em C++. Inclusive, salvo engano, existe um vídeo aqui nesse canal também que lida com a implementação de merge de uma maneira procedural. Pois bem, então a gente sabe que a complexidade do merge sort, ou seja, o número de operações que o merge sort utiliza para ordenar uma rede de n elementos, é igual a 2 vezes T de n sobre 2. Isso aqui corresponde à complexidade do merge sort, ao número de operações do merge sort para ordenar um array com n sobre 2 elementos. Como ele divide o array que ele recebe como entrada em duas metades e ordena cada uma dessas duas metades de maneira recursiva, esse aqui é o custo da parte de divisão e esse aqui é o custo da parte de conquista, ou seja, o merge sort ele ordena as duas metades do seu array de entrada de forma recursiva e em seguida combina esses resultados utilizando a função merge. Bom, a gente já observou esse tipo de relação de recorrência e a gente sabe que seja pela técnica que a gente tiver utilizado, seja ela a
a estimativa de um limite de um bounding assintótico, que em seguida é provado por indução, ou apenas o teorema mestre. Isso aqui resulta em odd n log n como um limite assintótico. A gente tem uma versão iterativa do merge sort que envolve uma fila para evitar chamadas recursivas. Vale destacar que versões iterativas de algoritmos costumam ser mais seguras que versões recursivas porque evitam estouros de pilha inesperados, tá? Então, se você puder, sempre que você puder implementar os algoritmos de maneira iterativa, você vai estar bem, evitando uma possível vulnerabilidade que seria um estouro de pilha que não seja tratado, tá bem? Então, aqui a gente tem o algoritmo merge sort, onde as chamadas recursivas, na verdade, não são feitas de maneira recursiva, são postas numa pilha para serem tratadas. Ah, pois bem. No livro do Papa Dimitrio, a gente tem essa leitura, que indica que n log n, que é justamente a complexidade do merge sort, é o melhor que a gente consegue obter para algoritmos de ordenação. Então, aqui nessa caixa, a gente tem um argumento de contagem que justifica isso. Ou seja, o merge sort ele tem uma complexidade n log n. E existe um algoritmo de contagem que garante que não é possível realizar uma ordenação com uma complexidade menor que n log n, tá bom? Então, o merge sort é um dos algoritmos de ordenação ótimos. Bom, pessoal, esse é o conteúdo dessa aula. E a gente volta na próxima aula. Até mais.